lava, corta, hidrata e escova. Quem é que não quer dar um tapa no visual e ainda ajudar quem precisa? Na Lego, o servidor consegue, viu? É o Dia da Beleza. Um projeto piloto pensado para apoiar instituições que necessitam. Para participar, os servidores doaram 1 quilo de alimento não perecível por cada atendimento. Para nós, servidoras, é um momento único, né? Que a gente pode desfrutar, nos tratar, nos embelezar e assim aumentar a autoestima. Tem 2 turnos de serviço, né? Um é aqui e o outro é em casa. E resta muito pouco tempo para ir em salão, cuidar do cabelo, cuidar da beleza, que beleza também é muito importante, né? Então ter esse presente aqui na Assembleia é tudo de bom para a gente. E ainda ajudar o próximo. Sem dúvida! Nossa, doação de alimentos, isso é muito importante, a gente está unindo o útil ao agradável. O presidente da Assembleia Legislativa, deputado Bruno Peixoto, também participou do evento. Cortou os cabelos e destacou a importância do Dia Solidário. Lembrando que para utilizar os cabeleireiros, maquiadores, 1 quilo de alimento não perecível, que nós vamos, esses alimentos serão destinados a famílias que se encontram em situação de vulnerabilidade. Então vem para cá, para a Assembleia Legislativa, a Casa do Povo Goiano. E quem é que não gosta de ajudar ao próximo e ainda ficar mais elegante? Com os cabelos cortados, hidratados, obviamente que todo mundo gosta. E esse projeto piloto aqui da Assembleia Legislativa, segundo a organização do evento, deve acontecer 2 vezes por semestre. A nossa pretensão é que isso aconteça e se estenda não somente aqui dentro da Assembleia, né? Mas fora também, já que o projeto é para servir. Então vai servir os servidores da casa, vai servir a população, né? Vamos falar do Estado, né, gente? Porque eu acho assim, que a gente tem que servir. Há muitas pessoas necessitando de ações assim para serem ajudadas. Para onde vão ser entregues esses alimentos arrecadados? Para instituições que precisam de ajuda e que ainda não têm um registro, né, dentro do Estado para obter esse tipo de ajuda.